Queridos estudiantes, profesores y familias, damos comienzo oficial a la gran final del Torneo Interescolar de Representación de Contenidos, Patrimonio de la Familia, que Audax Italiano organiza desde el año 2008. ¡Lleva! ¡Nossa! ¡Nossa! Así você me mata. Ay, se eu te pego. Ay, ay, se eu te pego. Ay, delícia, delícia. Así você me mata. Ay, se eu te pego. Ay, ay, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia. Shake that. She on my jock, huh? Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Top jeans tattoo, cause I'm rock around. Half black, half white, diamond now. Gang of money. Fazendo assim, por isso mexe a bundinha, bem devagarinho, vai descendo, vai subindo, por isso mexe a bundinha, bem devagarinho, vai descendo, vai subindo. Gatinha põe o dente no pescoço do rapaz, na dança do vampiro, você satisfaz. Gatinha põe o dente no pescoço do rapaz, na dança do vampiro, você satisfaz. Levante a mão, entre no clima. Batendo palma, para levar o axé. Levante a mão, entre no clima. Batendo palma, só pra ver como é que é. Comenzamos.